Agora o outro. Oh, que isso? O que foi? O teu filho tá vendo pornô na televisão. Eita! Eu só tô vendo meu gameplay de Top Gear aqui. Fala aí pessoal, para mais um vídeo de gameplay de um jogo de Mega Drive, Kurai. Que jogo é esse aí de Mega Drive, Kurai? Menor ideia, tava no YouTube, apareceu isso aí, agora a gente tá gravando. Isso aí. É, tá bom. Estamos jogando online agora, rapaz. Né? Só Super Nintendo Online, não, jogando Mega Drive Online também, Kurai. Uhul! Mira nessa aqui. Se você quer mais rápido ou não, Kurai. Não, isso... É nessa. Vamos mudar pra ver o que acontece. E esse fast? Isso aí, rapaz. Ah, tá tudo fast? Tá tudo fast, Corey. Ah, o slow, que... fast. Que o cara queria botar lento, Corey. Eu quero saber o que acontece. Opa, lembrando. Vou botar 3 agora que a gente já sabe o que é. Lembrando, uma vida só, Corey. Foi assim que. Lembrando tá que tempo. Play 1 é o Corey e Play 2 é o VLM. É do start aí. Cadê a portinha, Kurai? Pega a portinha aí. Acho que a gente tá dando mais lento assim. Como no nesse Grassland. É, eu acho que tá mais lento mesmo. What? Tá difícil, hein, Kurai? Tá travando aqui, pô. É, a gente tem que pegar essa. Completar aquela palavra ali, ó. Primeira palavra, depois spell. Depois salvar as coisas. Ah, agora eu entendi! Isso aí. E por último tem que entrar na porta. Isso aí. Cara, eu tenho que salvar 11 coisas. Tem que levar 12 eu aqui. Pra eu mexer na dificuldade? Eu não mexi na dificuldade disso aqui. Aquele 3 que tu colocou é dificuldade, pô. Ó, o Kurai já achou a porta, só faltando um coelho. Porta. Já avisei que vai dar merda isso. Desesperado. Ai, vai! Uhul! Eita, entrei! Se ele entrar na porta, é, o jogo continua até zerar as vidas. Se ele não entrar em qualquer quantidade de vida, acaba o jogo. Ou eu, né? Ó, o Kurai tá com 3 vidas agora. Eu tô com 2. Eu peguei um monte de coelho e foi tudo pro VLM. Que merda é essa? Ixi, que onda é essa, meu irmão? Eu não sei, Kurai. Pega esse T, pô. 12, porém. Tá travando. Sim, porque eu tô gravando, ué. Porra, mas é pra travar, assim. Caralho, pô. Falta 2, porém. Cadê a porta, porém? Ui! Tá 2-2 agora, ó, de vida, ó. Eu entrei errado sem querer na porcaria da porta. Pô, meus coelhos somem, pô! É. Agora eu vou falecer. Eu preferia quando tava mais rápido. Eu também. Cadê a saída, Kurai? Consegui! Essa era a minha! Eu vou falar mais nada. Eita, é muito coelho, Kurai. Pega esse. Olha. Ih, tem um troll aí, tu viu, Kurai? Não. Tem um troll, tem um que é todo transparente. Se tu pega ele, tu perde a letra. Ah, agora eu entendi! Acho que isso pode explicar muita coisa. Ih, vou morrer. É agora! Kurai vai ganhar! Kurai, tu vai ganhar! O Kurai vai ganhar! O Kurai vai ganhar! O Kurai vai ganhar! O Kurai vai ganhar! É agora! Vai explodir! Vai explodir! Vai olha. Explodir! Explodiu! Explodiu! Não é, o Kurai ganhou o primeiro round.
A gente tá vencendo na porta. É. Agora a gente vai... Deixa eu ver... Snowland? Não, vamos ver uma que a gente ainda não foi. Minecraft. Minecraft. Se bem que Mine deve ser mesmo... Ah, não é não. Não é Minecraft não. Ah, tira as coelhas. Estão flutuando. Volta aqui, coelho. As coelhas que tu pega são os cinza ou o marrom? É o cinza. Então por que tu consegue pegar minha vida? Não sei. Ô, oh, coelhinho. Da alegria. Meu Deus, é muito coelho. Olha que a Páscoa já passou, cara. Valeu. Já vou perder, cara. A porta tá ali do lado. Deixa pra lá. Já perdi, que isso? Minecraft, cara, domina. Que merda essa? Foi pra Mineland, pô. Minecraft, cura e domina. Ah, nada depois dessa. Snowland, Woodland, Deadland. Essa aqui a gente também não foi. O tempo. What the fuck? Eita, já começou com um negócio na minha cara. Depois a gente vai. Depois dessa aqui a gente vai no mais difícil. No Mariozinho. What? Como é que falou? Eu vou no Mariozinho. É só um desses spells que a gente tem que pegar? Não sei. Opa! Cadê a porta? Cadê a porta? Cadê a porta? Cadê gente? O coelho? Cadê o coelho? Tem coelho ali em cima. Falta dois, coelho. Cara, cadê a porta dos coelhos? Que merda é essa? Agora o Kurai ganhou de 3-0 de mim, Kurai. Isso é uma vergonha. Desculpe. Meteu 3-0 em mim, Kurai. Desculpe. Eu não tava roubando as letras, mas tudo, velho. Não tava roubando as letras. Agora vamos jogar no mais difícil, só pra encerrar esse gameplay aqui. Dois player. Não faço a menor ideia que merda é essa aqui. Tira do Slow ali, Kurai. Sim, a gente vai jogar no modo mais difícil agora. Ih, Sérgio, sujou! Ué, ainda tem essa merda aqui de melhor de 5? Melhor de 5? Melhor de 3, sei lá. Tira o Slow, Kurai. É, o que eu tô. O que eu vou fazer agora? Tá, 9, 9. É. Até trocar aqui só pra mudar aqui. Oh. Agora eu sou o outro. Ué, por que que agora só tem que ter duas vitórias? É que é melhor de três, ué. Ah, mas tava com 5 vidas. Ah, entendi agora. Oh. Foi aqui que a gente não foi. Deserto a gente já foi, né, já? Já. Tempo. Deadland. Ah, Luna. Eita, tá muito... Que isso, Kurai, tá muito errado. Ué, que merda, tem uns bagulhos estourando aqui, que eu tô perdendo minha letra. Então, é isso que eu tava acontecendo comigo também. Ó, perdi minha letra toda. Ah, foi roubado! Agora que eu me dei conta que os meus são cinza. Que merda é essa? Eu perco, depois de um tempo eu perco as letras. Sim. Tem um negócio me perseguindo aqui, Kurai. Ah, essa merda pequena. Que é isso, Kurai? Fica perseguindo. Eu não sei, eu tô querendo saber como é que eu me livro dessa porra. Veja bem, se não tem que mandar matar uma desgraça dessa. Ele me roubou. Fui roubado, Kurai. Fui roubado! É, ele fica puxando as letras. Acho que esse aqui a gente tem que passar no modo... Não faço a menor ideia. Como a gente vai mandar? A gente não consegue completar a letra, então não tem como terminar o jogo. Fica parado.
então, né? Não tem como terminar o jogo, Kure. Eu não tenho isso agora. Eu nem sei, dá pra dar reset aqui, não? Não, dá pra saber se o game vai ficar puro aqui? Tô achando também, Kure. Que merda é essa, Kure? O que é esse ovo aqui, Kure? Que ovo? Eu vi um ovo aqui. Não, tem uns coelhos aí que estão estourando, não sei porquê. É, esse gameplay vai ficar por aqui mesmo. Eu tô achando também, Kure. Então se despede aí, velho, nessa corrida lunética aqui. E não é, rapaz. Então, então pessoal, o vídeo fica por aqui. Muito obrigado por assistirem. Até o próximo vídeo de gameplay, pessoal. Se despede aí, Kurai. Opa, esse vídeo vai ficar por aqui. Eu não sei se vai ainda trazer gameplay do modo offline desse jogo ou não. Então até o próximo vídeo. Valeu. Tchau, tchau, pessoal. Fui. Fui. Olha só, abaixa muito tiro.